casei, eu tive o sonho de ser mãe. Eu queria engravidar, eu queria dar uma família pro meu esposo. Porque era esse o meu sonho. Era casar e dar uma família pro meu esposo. Me afastei da igreja porque ele não era evangélico, ele era católico. Então me afastei da igreja e fui ficar com ele, fui morar com ele, me afastei dos caminhos do Senhor. E ali eu passei um processo. Eu queria engravidar e não conseguia. E do nada assim eu comecei a sentir uma dor terrível. Fui nos médicos, procurei vários médicos e nada resolveu o meu problema. E eu ali chorando, angustiada, porque queria ter a minha bênção, queria ter a minha vitória. Porque eu queria que o Senhor fizesse na minha vida o milagre dEle, mas eu não queria saber de me voltar para a igreja. Eu não queria me saber de voltar para Ele, de voltar a louvar Ele, de voltar a fazer aquilo que Ele tinha me chamado desde pequeno. Então certa vida já angustiada, com o coração cheio, atribulada, porque eu via as minhas amigas engravidar e eu não podia. Eu via minha irmã ter filho, primeiro, segundo, terceiro e quarto, e eu não podia. E aquilo começou a me frustrar. E certa vez, então, eu comecei a ir à casa do Senhor. Eu comecei a voltar, fui devagarzinho. E certa vez, eu na igreja, Deus usou o irmão para me chamar na frente do altar. E ali ele disse assim para mim: moça, tu tens um desejo no teu coração. E ninguém sabe, de fato ninguém sabia. Só quem sabia era eu, meu esposo e meus pais. Tu tens o desejo de dar um filho pro teu esposo e se tornar mãe, mas tu não consegue. E tudo que tu faz é frustrante, nada dá certo. Tudo que tu corre, onde tu bate, a porta não abre. E de fato eu já tinha procurado alguns médicos e nada de descobrir o que eu tinha. Então naquela noite ele falou para mim assim: mas Deus hoje está repreendendo essa enfermidade. E para a honra do Senhor, Ele vai te dar um filho e vai restituir a tua alegria. E eu pensei que ia ser da noite pro dia, aleluia. Porque às vezes o Senhor promete na nossa vida e a gente quer que seja da noite para o dia. Mas não foi. Se passou um ano, se passou dois, se passou três, e assim foi. Quando chegou no quinto ano, eu resolvi procurar uma médica só para mulher. E ali então eu fiz alguns exames e ela olhou para mim e disse: olha, moça, é impossível, porque tu tens endometriose e só vai ser curada se tu engravidar. E porém eu não engravidava, era um mistério. Mas o Senhor tinha falado para mim que Ele ia me dar o filho. Mas porém eu estava com a minha mente mais nos médicos do que em Deus. Eu tinha esquecido do que Deus tinha falado para mim. E é assim que acontece na nossa vida, não é? Às vezes a gente escuta o que as pessoas lá de fora falam e não escuta o que o Senhor fala. Às vezes a gente dá mais ouvido para as pessoas lá da rua e não dá ouvido para o que o Senhor diz. Então eu resolvi me voltar para o Senhor. Eu disse para o Senhor: se o Senhor me dá um filho, aonde eu for eu vou testemunhar para a honra e para a glória do Teu nome. Passei alguns processos, fiz alguns exames, fiz algumas cirurgias. E parece que o inimigo não estava convencido de querer me derrotar. Quando chegou na última consulta, ele falou para mim assim: tá, eu e meu esposo, moça, não tem jeito. Se tu quiser tentar uma inseminação, tu tenta. Se tu não quiser, não tenta, mas não tem jeito. Aleluia. E eu lembro que nós estávamos em campanha do círculo de oração, porque era festa. E naquele dia era minha vez de orar e eu disse: Senhor, até aqui eu tive força para lutar. Até aqui eu tive dinheiro para gastar. Até aqui eu derramei a minha última lágrima, mas agora eu não tenho mais nada para derramar. Eu não tenho mais palavra para falar. Eu não sei mais o que dizer diante de Ti. Aleluia. Não é assim que acontece na nossa vida? Aleluia. Mas eu disse para o Senhor: só te peço mais uma coisa. Me dá paciência para eu esperar na Tua vontade. Porque pelas minhas forças eu não consigo mais. Aleluia. Porque pelas minhas forças eu saía daqui correndo e não voltava nunca mais. Mas ainda há uma promessa. E depois daquele dia, não se passou muito tempo, eu descobri que eu estava grávida. Para a honra e para a glória do Senhor. Vai, meu filho vai fazer 3 anos. E eu estou aqui cumprindo aquilo que eu prometi
Você sobreviveu.